Vocês estão no Space Orbit? Deixe o seu like, se inscreva no canal. Acesse a loja do fogueteiro em spaceorbit.com.br e pegue sua camiseta do Falcon 9. Bonitona, ou também as camisetas novas nossas, como da Apollo, da Soyuz e muito mais. Estamos aqui hoje para acompanhar uh, o lançamento do foguete Falcon 9 com 22 satélites da constelação Starlink para uma órbita terrestre baixa, cerca de 550 km de altitude. A Starlink é a maior constelação já feita na história, com mais de 4 mil satélites operacionais e mais de 5 mil lançados. E hoje vamos acompanhar o Falcon 9 lançando mais um pouco em menos de um minuto. Vai deixando aqui o seu like e também vai deixando o seu foguetinho no chat para ajudar o Falcon 9 a subir. Afinal, precisamos da sua ajuda para isso, tá bom? Esse lançamento foi sendo adiado nas últimas horas, mas, ao que tudo indica, está tudo certo. O diretório acabou de dar o ok para o lançamento e o nosso Falcon 9 do Space Orbit vai ajudar a mostrar tudo o que acontece nesse voo. Em breve ele estará de volta na loja com uma nova caixa, com um novo preço, mais acessível para todo mundo. Beleza? Vamos lá. 25 segundinhos. Sebastião falou que está no melhor canal, maravilha, vamos Vai passar pelo Brasil, só se der muito errado. <laughs> vamos lá, 15 segundinhos. Você vai contar comigo aí em casa a partir de agora, aí. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Acendendo o pavio e vai subindo mais um Falcon 9, direto da Flórida, na estação da Força Espacial de Cabo Canaveral, partindo para uma órbita terrestre baixa. Vai Falcon 9! Tudo certo por enquanto. A chama gigantesca ali, com duas vezes o tamanho do foguete, pelo menos. Olha só que belas imagens. E lá vai o Falcon 9 empurrando com seus 9 Merlins 1D para o nível do mar, usando querosene oxigênio e oxigênio líquido. É, 549 toneladas no Falcon 9, sendo que aproximadamente 500 são propelentes. É muita coisa mesmo, hein? Muita coisa. O próximo evento que veremos será o Max Q, o momento de maior estresse sobre a estrutura do foguete. Tá bom? Então, já já, o Falcon 9 vai passar para esse momento. Onde ele até baixa a potência dos motores para passar um pouquinho mais fácil, tá bom? Passando da velocidade do som neste momento. Maravilha, 1 um minuto de missão, 9 km de altitude. Estamos aí com a câmera de tracking. Muito bonitas as imagens ali, ó. Você está vendo que essa chama ela vai começar a se abrir, porque não tem uma pressão atmosférica muito grande a partir de agora já vai já, já cai muito já com 10 quilômetros 12 km mas agora vai cair muito mais rápido aí, aí você vai ver que ela vai ficando cada vez menos visível e vai ficando cada vez mais aberto porque a pressão atmosférica já não contém a chama das laterais ali do foguete certo vamos lá, vamos lá. Vamos ver aqui Vamos agora para a separação. Que bonita, hein? Muito bom. Então, vamos ter agora o desligamento dos nove Merlins aqui e a separação dos estágios, tá bom? E esse aqui volta para Terra, esse vai para o espaço. Beleza? Vamos lá. Vamos lá. Vamos acompanhando aqui, 5.500 km por hora. 45 km é, de altitude. E aí, você vendo que a chama já está bem aberta e pouco visível? Falei? Olha só. Tudo bem. 52 km, vai cortar o motor a qualquer momento, 7 mil km por hora. Rápido. Rápido demais. Vamos ver aqui. Cortou. Vai separar. Aí a câmera on board, câmera 4K, separação realizada com sucesso. Ativando o motor do segundo estágio agora e... Foi muito bom o motor ativado. Agora vamos para a separação da coifa. Essa coifa vai ser separada e vai deixar a carga exposta ao espaço. Tá bom? Então se prepara aí que daqui a pouquinho veremos a separação da coifa. Enquanto isso o Falcon 9 vai abrindo as suas grid fins aqui na parte superior. Essas aletinhas aqui, essas grelhas para ajudar no retorno do Falcon 9. Tá bom? Bem. Aí a coifa sendo separada, muito bem. Falando que eles vão tentar recuperar a coifa durante a missão. Muito bem. Vamos acompanhando aqui. É... Agora aquelas imagens sensacionais do Falcon 9 do segundo estágio. Um, daqui a pouquinho a gente verá o pouso do primeiro estágio, tá bom? O próximo evento que veremos é a, é a entry burn. Eles vão ligar três desses motorizinhos aqui do Falcon 9 e vão reduzir essa velocidade em cerca de 2.000 mil quilômetros por hora. Tá. Um, vamos ver aqui. Estamos nos aproximando do apogeu do primeiro estágio, o ponto mais alto do primeiro estágio, essa, essa telemetria que está à sua esquerda. E à sua direita é o segundo estágio, que está chegando aos 10 mil km por hora, 136 km de altitude, olha só. Essa velocidade vai até 27 mil km por hora, aproximadamente. Certo? Um, vamos ver aqui. Por enquanto tudo bonitinho, por enquanto tudo certo. O pessoal pergunta muito, pelo qual que é a câmera que a SpaceX usa? Tá? É, olha, não sabemos todas, mas é, tem câmeras que são... Tem pelo menos uma câmera que a gente sabe que é da GoPro. Tá bom? GoPro. Aquela mesmo que você conhece, sabe? Aquelas action cams. Então, GoPro mesmo. O cara faz um, uma, um clausuramento ali, bem feitinho ali, tudo pra poder... É, fazer a, a, a proteção dela, tem uma série de coisas que acontecem em uma câmera quando você é, põe ela no espaço. Tá? Tem um efeito chamado Outgassing, que é basicamente o ar que está dentro do equipamento pode sair, ser expelido com força e danificar denif o equipamento. É bizarro, mas dá. Tá. Então vamos acompanhando. A entry burn vai rolar daqui a pouco. I'm o pouso está early. por volta de dois It's minutos. Installed. Tá bom? E o pouso será na balsa da SpaceX, que está no meio do oceano, chamada A Short Fall of Gravitas. uma das três balsas. Certo? Se tudo correr bem, ainda teremos outro lançamento hoje do Falcon 9 da costa oeste dos Estados Unidos. Vamos ver se vai rolar, né? Também ensinar aí. Dá por volta das três e meia da manhã tem live de novo. Você vê como que é puxado vida de fogueteiro. Trajetória normal dos dois veículos. Muito bom. Vamos para a queima de reentrada. Chegando agora a 8000 km por hora, aproximadamente, a 7900 em breve. Vai bater os 8000 ali. E começou a queima de reentrada pelo rádio. Agora começou a queima de reentrada. Muito bom, quase 8000 km por hora. Vamos lá, vamos lá. Vamos vendo aqui a redução da velocidade. 6 mil km por hora em 20 Eles vão perder 2 mil km por hora em 20 segundos, cara. É muita coisa. Até mais. Deu 2.400 2 km por hora. É. E agora estamos a 41 km de altitude. Então vamos para a última etapa do, do pouso do Falcon 9, que é o pouso em si. Eles vão abrir o trem de pouso. Eles vão, na verdade, ligar o motor uma última vez, tá bom? E abrir o trem de pouso até ele pousar bonitinho lá na balsa, tá bom? Tranquilex? Bonito, 13o voo desse booster. Um, vamos ver aqui. Vamos acompanhando, 7 minutos e 10 de missão. Aqui do segundo estágio está tudo certo. Por enquanto, estamos a 18 mil km por hora no segundo estágio ali à sua direita a telemetria. E 160 km de altitude. E subindo e acelerando. Oh, até deu uma queda de altitude ali. Mas a queda de altitude nesse momento com a velocidade subindo não é um problema, tá? Tô bem problema é quando você tem queda de altitude e queda de velocidade, tá bom? Então, se tem velocidade aumentando, não tem problema, então podem estar já trabalhando no perigeu. Já estamos abaixo da velocidade supersônica. Vamos lá. Na hora da separação do segundo estágio, ele não danifica o interstágio? não, porque ele separa primeiro e depois ele liga. Tá? Então não danifica não. Ah, vamos lá. Vai começar a queima de... Começou a queima de pouso. Tá vindo o Falcon 9 agora. Tá chegando, tá se aproximando da balsa. Cruzando as nuvens ali. Motor ligado, 500 km por hora, 600 metros de altitude. Tá vindo o booster de 50 metros de altura. Tá vindo, vai pousar o Falcon 9. Vai abrir o trem de pouso. Tá um pouquinho pro lado, mas corrigiu e... Pousou! Pousa ali meio chorado no canto, mas pousou. Isso que importa, maravilha, parabéns, SpaceX, que vai agora cortar o motor do segundo estágio também, 26.500 km por hora. Aí bateu os 27, vai cortar, cortou o motor, maravilha. Aguardar a confirmação de injeção orbital. Vamos lá, vamos lá. Só aguardar a confirmação. Vamos ver. Vamos lá. Aparentemente está tudo ok, mas. Vamos aguardar o controle da missão. Hum, e aí, gente. Vamos. Momentos de tensão. Se é o segundo pouso que fica torto. <laughs> Acontece. Não confirmaram ainda. Tem que confirmar a injeção orbital. Porque senão aí tem problema. Mas. Vamos ver. Vamos ver. Aguardando aqui o controle da missão da SpaceX confirmar o sucesso ou não da injeção orbital. Vale lembrar que até hoje. Em mais de 240 missões, sem contar as do Falcon Heavy, a SpaceX nunca teve nenhum problema no segundo estágio. Torcemos para que não seja hoje. <laughs> ai, ai. Segundo estágio perdeu quase 10 km de altitude. É normal. A velocidade subiu, então isso não é um problema. Vamos ver o que, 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 que vai acontecer aqui. Mas normalmente não é um problema não. Se a velocidade está subindo, se atingir a velocidade orbital, não é um problema não.